Bom dia, pessoal. Estamos aqui no primeiro campeonato mundial de futebol de sabão, juntamente com as Olimpíadas. E tivemos a oportunidade de vencer a partida com um gol de Lambreta e Macio. Então, bota aí pra ele falar. E aí, o que, é que você achou do gol? Como é que foi que você fez aquele gol de Lambreta? Hein? Não, diga assim, diga. Oh, usei de minha categoria. Foi só não, um lance de foi cagada. Pronto. É isso aí. Esse é o artilheiro discreto, humilde, mas que definiu o jogo pra gente. Pessoal, um abraço pra todo mundo. É um prazer estar aqui com vocês. E cadê agora? Junta a galera toda aqui pra dar um abraço no Gil. Bora! Ei, bora, Clarinha. Vem, Clarinha. Ele não é o Vem, bora todo mundo. Ele não é o meu time. Vem, rápido. Bora, vem. Tá, vem, João. Vem, Lucas. 1, 2, 3. Viva Marcinho! Oi, filho, parabéns. Hoje você está fazendo 9 anos. 9 anos que eu sou mãe. Eu estou muito contente por isso. Você é um filho maravilhoso e eu te amo muito. Eu quero que a sua vida seja muito feliz, com muitas bênçãos. Que Deus esteja sempre no seu caminho. Mamãe te ama. Um beijo grande. Marcinho, aqui que o vovô que está falando. Meus parabéns, muitas felicidades. Muita saúde, essa data se tenha por vários e vários anos, certo? Tudo de bom para você, um beijão para você. E tem mais, a gente vai pegar uns 30 pokémons, tá certo? Beijo!